E sutis dias eu enfim verei o seu espírito em toda a carne. E nós, assentados ao redor da fogueira da presença, desejamos mais, muito mais. Assentados ao redor da fogueira da presença. Ah, temos fome de ti. Ah, temos sede. Pois ao lembrar, pois ao lembrarmos de todos os homens que viram sua glória, nenhum deles permaneceu do mesmo jeito. Ao lembrarmos de todos os homens que viram sua glória, nenhum deles permaneceu. Ao lembrarmos, e ao lembrarmos de todos os homens que viram sua glória, nenhum deles. Mostra-nos, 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 carecemos da sua glória. Mostra-nos. Cantar assim é bem fácil. Honra e glória, levante suas mãos. Honra e glória, todos nós juntos. Honra e glória. Honra e glória. Adoração não é para sentir Deus, é para Deus sentir a igreja. Vamos lá? Honra! Vamos! Levante suas mãos, levante seu coração, é bem simples, junto com os anjos. Honra! E glória! Honra e glória. Sabe, meus amigos, eu sempre gosto de falar algumas coisas que eu tenho aprendido a respeito de adoração. A primeira coisa é que, durante muito tempo, isso não é um erro, mas foi bom pra gente, mas nós já passamos dessa estação. Mas durante muito tempo a gente entrava no momento de adoração ansioso por ser tocado. Mas essa estação mudou, amém? Todo mundo aqui já caiu um dia, já babou, já fritou, já chorou. Amém? Isso é muito bom. E por mim, eu poderia estar fazendo isso agora mesmo. Mas existe um lugar de maturidade que nós precisamos entrar
como adoração, como igreja. Nem todo mundo que sente conhece. E os anjos não adoram o que sentem, eles adoram o que conhecem. Você não vê uma preocupação nos anjos quando o culto está fraco ou forte. E nem quando não tem a música no telão. Quem está comigo aqui hoje? Porque a adoração não diz muito a respeito daquilo que estamos cantando, mas para quem estamos olhando, amém? Então eu gostaria que nós fôssemos a esse ambiente mais profundo agora. Eu gostaria que agora você, no seu lugar, começasse a posicionar o seu coração e os seus olhos em Cristo Jesus.